imagine is here. Ai, que bom acordar. Ai, eu quero meu fone. Mãe, a empregada veio hoje? Ela não veio hoje. Não veio? Ai, tá bom. Vou ter que ir lá pegar. Tem que levantar. Ainda bem que a empregada deixou meu fone bem aqui. How often by and love, when by from golf to my where? Oh, ligou agora, graças a Deus. Graças a Deus ligou, né? Buffin, beg of them both. Buffin, go off and to my. Ai, ai, eu tive que dormir nesse char hoje porque. Minha cama tá cheia de gente. Minha cama tá. Ai, eu tive que dormir no chão. Eu tive que dormir. Por que? Tonto ganhou um celular. Que chato. Meu dente.